louca pra esquecer o sonho. Pra esquecer pra ele. Estamos curtindo, estamos indo pra lá. Estamos indo pra festa, porra. Onde vai ter suruba? A menina não posso mostrar suas pernas. Não posso mostrar hoje, tava aqui. Eu tô até de cueca nova, babado. Eu e Nazaré tem uma pessoa que eu vou pegar e as meninas. Hoje aqui, ó, eu não faço suruba com minha galera aqui não, viu? São meus melhores amigos.